Eu sou Adriana Feliciano, faço parte do Instituto GPA. Eu fui responsável pelo grupo para fazer a parte do Jeito de Solidariedade e eu quero agradecer muitíssimo os voluntários da SOS Gente, um instituto que ajudou muito a nossa arrecadação. Nós tivemos sucesso e eu espero ter vocês no ano que vem, que vai ser um grande sucesso novamente. O Instituto GPA só tem a agradecer a participação de todos. Obrigada. Beleza aí, galera do YouTube, do Facebook. Galera que nos acompanha pela internet, meu nome é Aloysio, faço parte do Instituto SOS Gente, sou um dos diretores junto com o Eran e a Daniele. Como vocês viram aí, a gente produziu um vídeo para mostrar um resumo do evento que a gente participou no último dia 5 de dezembro de 2015, que foi o Dia de Solidariedade. Um evento realizado pelo Instituto Pão de Açúcar, nós tivemos esse privilégio de ser convidados para participar desse evento. Quero agradecer primeiramente ao Instituto GPA, que nos convidou na pessoa da Adriana Feliciano. Não temos palavras para agradecer. Podemos estar participando desse evento de arrecadação de mantimentos, onde nós pudemos estar atendendo os programas que nós temos na ONG SOS Gente, que é o Banco de Alimentos e outros projetos. Nós queremos também agradecer a todos os gerentes das lojas. Tivemos a oportunidade de trabalhar no total em 20 lojas. Queremos agradecer a recepção calorosa, o atendimento, agradecer pelo privilégio de estarmos fazendo essa parceria com os gerentes e os funcionários que nos ajudaram muito na realização desse projeto. A gente quer agradecer também a todos os nossos 390 voluntários e os nossos 11 parceiros em 11 cidades diferentes, onde nós podemos estar fazendo essa arrecadação de alimentos. E a gente também quer agradecer a todos os doadores que foram aqueles fizeram esse projeto acontecer. Nós não temos aqui o nome deles, mas queremos agradecer a todos os doadores em todas essas cidades que nos doaram. Sem vocês, nós não conseguiríamos atingir nossos objetivos. E é isso aí, obrigado, até a próxima. Valeu.